Do Evangelho de Jesus Cristo segundo Mateus. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, os 11 discípulos foram para Galiléia, ao monte que Jesus lhes tinha indicado. Quando viram Jesus, prostaram-se diante dele. Ainda assim, alguns duvidaram. Então Jesus aproximou-se e falou: Toda a autoridade me foi dada no céu e sobre a terra. Portanto, ide e fazei discípulos meus todos os povos, batizando-os em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo, e ensinando-os a observar tudo o que vos ordenei. Eis que eu estarei convosco todos os dias, até o fim do mundo. Palavra da Salvação. Irmãos e irmãs, a paz do Senhor esteja convosco. Domingo da Santíssima Trindade. Passado as grandes solenidades da festa da Páscoa, retornamos ao tempo comum e a Igreja nos faz voltar a este caminho por meio da porta da solenidade da Santíssima Trindade. E logo após o domingo de Pentecostes, porque é o Espírito Santo que nos faz capaz de conhecer as coisas de Deus e o próprio Deus. Depois de recebermos o Espírito Santo, somos capazes de falar de Deus. Portanto, hoje, a celebração da Santíssima Trindade, somos chamados a nos recordar que o conhecimento e a relação com Deus não são problemas para os teólogos também. Mas não é, antes de tudo, portanto, uma questão de ideias, de conceitos, de palavras, de preceitos, mas consiste na experiência da qual
São Paulo nos fala a experiência do Espírito Santo que já habita em nós e que nos faz clamar Abba, Pai, que nos faz filhos no Filho. O Evangelho hoje nos apresenta o encontro final do ressuscitado com os discípulos. Mateus fala de um monte. Ele não diz se é o monte da Transfiguração ou se foi o monte das Beatitudes. O monte, o lugar bíblico onde Deus se revela. E o Senhor se apresenta próprio como Kyrios, o Senhor. E ele fala que recebeu toda a autoridade do Pai. Com tal autoridade, ele que um dia foi enviado, também envia. Envia os discípulos. E devemos considerar o conteúdo do envio, os três mandatos: fazer discípulos, batizar, ensinar a observar os mandamentos do Senhor. Trata-se da iniciação, do tema da experiência, que nos faz uma boa iniciação do discipulado, que nos faz chegar ao batismo. E o Senhor não envia os discípulos como mestres, como aqueles que devem ensinar, mas os envia como discípulos, a fazer discípulos. Ou seja, o Senhor nos envia para compartilharmos a nossa experiência de Deus, a nossa experiência com o Mestre, porque o discípulo é aquele que está aprendendo com o Mestre. E conhecer na Bíblia significa ter intimidade. Portanto, fazer discípulos é falar da nossa intimidade com Deus, da nossa vivência de amor com essa comunidade perfeita que é a Trindade. Batizar significa mergulhar, imergir. Portanto, o nosso discipulado, o nosso envio é fazer discípulos, outros irmãos, de modo que eles também possam mergulhar na Trindade, possam experimentar essa mesma experiência de amor que nós já fizemos. Por isso, fazer discípulo não é ensinar, mas compartilhar um contato, o nosso contato com Deus que é amor. E é essa a vida nova. É a vida que está mergulhada na Trindade. A vida que está mergulhada no Deus amor. A vida que está vinculada a esta comunidade de amor. E nós que somos batizados já recebemos esta adoção, como nos lembra São Paulo. Já temos o Espírito em nós. Portanto, temos a vida de Deus. É por isso que quando voltamos para o cotidiano, fora das grandes festas, a Igreja nos convida a lembrarmos de que não podemos deixar cair no esquecimento tudo o que nós celebramos do Natal até a Páscoa do Senhor. Porque tudo é mistério da Trindade. Então, no nosso cotidiano, às vezes, a rotina, podemos cair na tentação de viver a nossa fé no modo automático. Mas diante dessa grande graça, que é fazer parte de estar vinculado a essa comunidade perfeita que é a Trindade, nós também recebemos a graça, mas também somos responsáveis. Dom, graça e responsabilidade. Recebemos,
mas devemos também dar um testemunho. O mundo precisa ver em nós os filhos de Deus, os co-herdeiros de Cristo. Talvez se nós olharmos um pouquinho fora do mosteiro, no mundo, se abrirmos o jornal, nós vamos ver tantos sinais de que dos filhos que não são de Deus. Tantos sinais de morte, de trevas, divisão, opção, tanta coisa que não é de Deus. Então nós também temos a nossa responsabilidade no mundo, de transmitir no mundo os sinais de Deus. Porque nós recebemos no batismo o dom do Espírito, a vida de Deus, direi, o DNA de Deus. Como diz o ditado popular, filho de peixe, peixinho é. Então a nossa vida de cristão não pode ser uma ideia, um falar, um costume, mas deve ser uma expressão dessa nossa experiência de Deus, dessa nossa vivência do amor de Deus, que deve iluminar este mundo, um mundo cheio de trevas, cheio de sinais de morte. Então é nossa responsabilidade. Por isso nós devemos anunciar ao mundo inteiro. Os padres capadócios usavam uma palavra, ele comece, para falar da inter-relação das pessoas da Trindade. E essa palavra é a junção de um movimento e dança. No final a gente facilita para traduzir ou para explicar e fala uma dança. Portanto, a relação de Deus que é amor é uma dança eterna, a dança do amor. E nós, no batismo, somos convidados por Deus a entrar na dança de Deus, na dança do amor. E mais, nós somos convidados, enviados pelo Senhor, a convidar o mundo inteiro a participar dessa dança. Onde tem dança, tem festa. Então, podemos dizer que nós somos enviados a anunciar ao mundo inteiro, a convidar o mundo inteiro, a contagiar com a nossa alegria desta festa de participar da comunidade perfeita e convidar o mundo inteiro para também participar dessa alegria. Portanto, não basta falar sobre Deus. Hoje, esta festa nos convida a fazermos uma experiência de Deus, do amor de Deus, nos deixar mergulhar e aceitar este vínculo de amor com a Trindade. E diante do mistério da Trindade, nós somos convidados também a aprendermos a fazer silêncio, contemplar e adorar o nosso Deus.